E aí, sou eu, o Red. Bem-vindos outra vez à Ilha dos Pássaros. E eu, é claro, ainda sou um herói. E essa guerra com o Leonardo e os porcos... É só uma picadinha de nada! Ainda tá longe de acabar. Passarinhos idiotas. Eu acho que pássaros e porcos vão ser inimigos pra sempre. Oi! Ah! Eu venho em paz. Ai. Red, sei que temos nossas desavenças. Mas descobrimos que existe uma terceira ilha! Adivinhar! E estão planejando destruir todos nós! E agora vem a parte assustadora. Temos que botar nossas diferenças de lado e trabalhar juntos. Tá de onda com a minha cara? Este ano... Vocês foram selecionados porque são os melhores. Encontramos. Temos que estar preparados para tudo. Era isso que o meu assistente ia dizer pra vocês. Como é que é? Você não, que é assistente? Solta, então tá. Os piores inimigos. Unidos, hein? O quê? Aí quebra. Vão formar uma equipe ainda pior. Beleza, galera. Vamos nessa. É isso? Essa é a super equipe que eu tô ralando feito louco pra formar? Cara, que decepção. Angry Birds 2, o filme. 3 de outubro nos cinemas.